Olá, amigos do canal. Sejam bem-vindos. E por favor, ajude nosso canal a crescer. Curte, compartilhe e inscreva-se. Há uma estrada sinuosa que corta as vastas planícies do interior, onde os postos de gasolina são como oásis solitários em um deserto de asfalto. Mas há um posto em particular, um posto amaldiçoado, que assombra os caminhoneiros que têm a má sorte de encontrá-lo. Esta é a história do posto amaldiçoado, um conto de terror que desafia a compreensão humana e testa os limites da coragem. Era uma noite escura e tempestuosa quando me deparei com o posto amaldiçoado. A chuva caía em torrentes, obscurecendo minha visão e transformando a estrada em uma pista de patinação mortal. Eu estava cansado e exausto, procurando desesperadamente por um lugar para descansar antes de continuar minha jornada solitária pela estrada. Quando avistei as luzes fracas do posto à distância, senti um misto de alívio e apreensão. Não havia outros postos de descanso por perto, e eu sabia que não tinha escolha a não ser parar ali para a noite. Mas algo no ar me deixou inquieto, como se eu estivesse entrando em território desconhecido e perigoso. Estacionei meu caminhão diante do posto e desci, sentindo o cheiro de gasolina e óleo diesel no ar úmido. O posto estava deserto, silencioso como um túmulo, exceto pelo som distante da tempestade lá fora. Eu hesitei por um momento, perguntando-me se deveria continuar minha jornada em busca de um lugar mais acolhedor. Mas a fadiga pesava em meus ombros e eu sabia que não poderia ir muito longe naquela noite. Resolvi entrar no posto e pedir permissão para passar a noite ali. A porta rangera ao abrir, revelando uma sala escura e deserta. Chamei, mas não houve resposta além do eco de minha própria voz. Avancei cautelosamente, meus passos ecoando no silêncio opressivo do posto. Foi então que o vi. Uma figura sinistra parada no final do corredor, envolta em sombras e mistério. Meu coração acelerou em meu peito enquanto eu a observava, incapaz de acreditar no que meus olhos viam. Eu tentei chamar por ajuda, mas minhas palavras ficaram presas em minha garganta, afogadas pelo medo que me consumia. A figura se aproximou lentamente, seu rosto oculto nas sombras. Eu recuei instintivamente, minhas costas pressionadas contra a parede fria do posto. O intruso se aproximou, seu olhar penetrante perfurando minha alma como facas afiadas. Eu sabia que não podia fugir, que estava encurralado no posto amaldiçoado. Com o coração batendo descontroladamente, eu me preparei para enfrentar meu destino de frente. Eu não sabia o que estava por vir, mas sabia que teria que lutar pela minha sobrevivência, pois no posto amaldiçoado, nada era o que parecia, e o mal espreitava em cada sombra. Enquanto a noite avançava e os eventos se desenrolavam, eu me vi envolto em um pesadelo vivo, lutando para entender a verdade por trás dos terrores que me assombravam. Cada sombrio suspiro do vento, cada farfalhar das folhas, parecia carregar consigo o eco de uma presença maligna, como se o posto estivesse vivo com uma energia antiga e sinistra. Eu lutava para manter minha sanidade enquanto enfrentava o intruso que assombrava o posto. Cada momento era uma batalha contra o medo e a incerteza, mas eu me recusava a desistir, pois sabia que mesmo na escuridão mais profunda havia uma luz de esperança, uma chance de escapar do terror que me aprisionava. E assim, enquanto a noite avançava e o posto amaldiçoado revelava seus segredos mais sombrios, eu me agarrei à minha determinação, determinado a sobreviver a esta noite de horror, pois sabia que mesmo nos momentos mais sombrios havia uma luz de esperança brilhando no horizonte, uma promessa de um novo amanhecer. Mas mesmo enquanto eu lutava para encontrar uma saída, uma parte de mim sabia que esta era apenas a primeira batalha em uma guerra muito maior, pois o posto amaldiçoado guardava segredos antigos e terrores indizíveis, e eu sabia que minha jornada estava longe de terminar. À medida que a noite avançava e a tempestade rugia lá fora, eu me encontrava em uma luta desesperada pela minha própria sanidade. Cada sombrio suspiro do vento, cada som estranho ecoando pelas paredes do posto amaldiçoado, parecia sussurrar um aviso sinistro, como se o próprio lugar estivesse vivo com uma presença maligna. Enquanto eu continuava a enfrentar o intruso que assombrava o posto, meus pensamentos se voltavam para o que poderia ter causado a maldição sobre este lugar. Seriam os espíritos de antigos caminhoneiros,
perdidos para sempre nas estradas escuras da noite? Ou haveria uma força mais sombria e sinistra por trás dos terrores que me assombravam? Eu me vi envolto em uma teia de mistério e intriga, lutando para desvendar os segredos que o posto amaldiçoado guardava. Cada novo enigma que eu descobria apenas levantava mais perguntas, deixando-me mais perto da verdade, mas também mais longe do que nunca de escapar do pesadelo que me aprisionava. Enquanto a noite avançava e os terrores do posto amaldiçoado se intensificavam, eu me agarrei à minha determinação, determinado a sobreviver a esta noite de horror. Eu sabia que não podia recuar diante do desconhecido, que precisava enfrentar meus medos de frente se quisesse ter alguma esperança de escapar do posto amaldiçoado com vida. E então, no momento mais sombrio da noite, quando todos os terrores do posto amaldiçoado pareciam prestes a engolfar-me, uma luz de esperança surgiu no horizonte. Um vislumbre de uma verdade há muito esquecida. Uma revelação que mudaria tudo o que eu pensava que sabia sobre o posto amaldiçoado. Com o coração batendo forte no peito, eu me preparei para enfrentar a verdade, não importasse o quão terrível ela pudesse ser, pois sabia que era a única maneira de escapar do pesadelo que me aprisionava, a única maneira de encontrar uma saída deste lugar sinistro e assombrado. E assim, enquanto a tempestade rugia lá fora e o posto amaldiçoado parecia pulsar com uma energia sinistra, eu me vi diante da revelação final. Uma verdade tão terrível e assustadora que eu mal conseguia acreditar que era real. Mas era a verdade, e eu sabia que tinha que aceitá-la se quisesse ter alguma esperança de escapar do posto amaldiçoado com vida. E assim, enquanto a noite se transformava em dia e o sol começava a nascer no horizonte distante, eu finalmente entendi a verdade por trás dos terrores que assombravam o posto amaldiçoado. Uma verdade que mudaria minha vida para sempre e abriria as portas para um novo capítulo de terror e mistério. Pois, no final das contas, o posto amaldiçoado não era apenas uma história de terror. Era uma jornada de autodescoberta, uma prova de coragem e determinação diante do desconhecido. E eu sabia que minha jornada estava longe de terminar, que ainda havia muitos mistérios a serem desvendados e terrores a serem enfrentados nas estradas escuras da noite. À medida que o sol raiava sobre o horizonte, dissipando as sombras da noite, eu me encontrava diante de um novo começo. O posto amaldiçoado permanecia como uma cicatriz em minha mente, uma lembrança constante dos terrores que enfrentei e da verdade que descobri. Enquanto eu me afastava do posto amaldiçoado, deixando para trás os horrores da noite, uma sensação de alívio misturada com uma profunda inquietação se apoderava de mim. Eu sabia que ainda havia mistérios não resolvidos, segredos ocultos que aguardavam nas sombras para serem descobertos. Mas por enquanto, eu continuaria minha jornada pela estrada, determinado a não deixar o medo me dominar, pois sabia que, embora o posto amaldiçoado pudesse ter sido apenas o começo, eu estava preparado para enfrentar qualquer desafio que o destino me reservasse. Enquanto dirigia pela estrada, com o sol brilhando no céu, eu me permiti sonhar com um futuro sem terrores e mistérios. Um futuro onde eu poderia finalmente encontrar paz de espírito. Mas no fundo do meu coração, eu sabia que a jornada estava longe de terminar, que ainda havia muitas aventuras e perigos à frente. E assim, enquanto a estrada se estendia diante de mim, com infinitas possibilidades e horizontes desconhecidos, eu continuei minha jornada, determinado a enfrentar o futuro com coragem e determinação. Pois no final das contas, eu era um caminhoneiro destemido, pronto para enfrentar qualquer desafio que o destino me reservasse. E enquanto eu continuava minha jornada pelas estradas escuras da noite, sabia que o posto amaldiçoado permaneceria como uma lembrança constante de minha coragem e determinação. Pois no final das contas, o posto amaldiçoado não era apenas uma história de terror. Era minha própria jornada em busca da verdade. Uma jornada que eu estava determinado a completar, não importasse o que me esperasse nas sombras. A estrada estendia-se diante de mim, uma fita de asfalto cortando a escuridão da noite. Era uma noite como qualquer outra, ou assim eu pensava. Mas o que estava prestes a acontecer mudaria minha vida para sempre. Nesta história, você acompanhará a jornada aterrorizante de um caminhoneiro enquanto ele é perseguido por algo além da compreensão humana. Eu estava dirigindo há horas,
as luzes dos postes telefônicos piscando intermitentemente enquanto eu avançava pela estrada deserta. Era tarde da noite e o silêncio era ensurdecedor. Apenas o som monótono do motor do meu caminhão quebrando o silêncio da noite. Eu me sentia cansado, mas determinado a chegar ao meu destino antes do amanhecer. Enquanto as horas passavam, comecei a sentir uma sensação estranha de que algo não estava certo. Uma sensação de inquietação começou a se instalar dentro de mim, como se estivesse sendo observado por olhos invisíveis na escuridão da noite. Sacudi a cabeça tentando afastar os pensamentos sombrios que assombravam minha mente. Foi então que eu o vi, um par de faróis brilhando no espelho retrovisor, se aproximando rapidamente pela estrada escura. Instintivamente acelerei, esperando deixar o veículo desconhecido para trás. Mas não importava o quanto eu acelerasse, os faróis pareciam sempre estar lá, seguindo-me implacavelmente pela estrada deserta. A sensação de medo cresceu dentro de mim, formando um nó apertado no meu estômago. Quem quer que estivesse dirigindo aquele veículo, eles não pareciam ter a intenção de me deixar em paz. Eu podia sentir o medo se transformando em pânico enquanto lutava para manter o controle sobre a situação cada vez mais assustadora. À medida que a noite avançava, a perseguição se intensificava. O veículo misterioso colado ao meu caminhão como uma sombra sinistra. Eu tentava desesperadamente encontrar uma saída, uma rota de fuga daquele pesadelo em que me encontrava, mas parecia que não havia escapatória. Eu estava encurralado, à mercê do intruso implacável que me perseguia pela estrada deserta. Enquanto eu lutava para manter a calma, uma pergunta assombrava meus pensamentos. Quem ou o que estava dirigindo aquele veículo misterioso? E o mais importante, o que eles queriam comigo? Eu sabia que precisava encontrar respostas antes que fosse tarde demais, antes que a escuridão da noite consumisse minha sanidade para sempre. E assim minha jornada pela estrada escura continua, cada curva do caminho trazendo novos horrores e desafios ainda mais aterrorizantes do que antes. O que o futuro reserva para mim, só o tempo dirá. Mas uma coisa é certa, a perseguição na estrada está longe de terminar, e eu estou determinado a descobrir a verdade, não importa o custo. À medida que a noite avançava, a perseguição na estrada se transformava em um jogo mortal de gato e rato. O veículo misterioso continuava a me seguir implacavelmente, suas luzes brilhando como olhos famintos na escuridão. Cada vez que eu tentava despistá-lo, ele parecia se adaptar, ajustando sua velocidade e direção para permanecer em minha cola. Meu coração martelava no peito enquanto eu lutava para manter o controle sobre o meu caminhão, meus pensamentos girando em um turbilhão de medo e desespero. Quem quer que estivesse me perseguindo, eles não tinham a intenção de me deixar escapar vivo. E eu sabia que estava correndo contra o tempo para encontrar uma maneira de me salvar. Enquanto eu avançava pela estrada deserta, comecei a notar algo estranho sobre o veículo que me seguia. Não importava o quão rápido eu fosse, ele parecia sempre estar um passo à frente de mim, como se soubesse meus movimentos antes mesmo que eu os fizesse. Era como se estivesse sendo guiado por uma força sobrenatural, uma entidade além da minha compreensão. O medo se transformou em pânico enquanto eu lutava para encontrar uma explicação para o que estava acontecendo. Seria possível que o veículo misterioso fosse algum tipo de manifestação sobrenatural? Uma entidade das trevas determinada a me levar para o abismo? Enquanto eu ponderava sobre essa possibilidade assustadora, uma voz sussurrante ecoou em minha mente, enchendo-me de uma sensação de terror indescritível. Você não pode escapar de mim, sibilou a voz, cheia de malícia e desprezo. Eu sou a sombra na escuridão, o pesadelo que assombra seus sonhos mais profundos. E agora você é meu, para sempre. Um arrepio de horror percorreu minha espinha enquanto eu lutava para afastar a voz sinistra que ecoava em minha mente. Eu sabia que estava enfrentando algo além da minha compreensão, algo que não podia ser explicado pelos meios convencionais. Enquanto a noite se arrastava interminavelmente, eu me vi cada vez mais enredado nas garras do desconhecido. Cada curva da estrada parecia esconder um novo terror, uma nova ameaça à minha sanidade e segurança. Eu sabia que precisava encontrar uma maneira de escapar dessa armadilha mortal antes que fosse tarde demais, antes que a escuridão da noite me consumisse para sempre. E assim, a história da minha perseguição na estrada entra em um novo capítulo de terror e desespero, com o desconhecido se aproximando cada vez mais a cada momento que passa. O que o destino reserva para mim, só o tempo dirá. Mas uma coisa é certa:
A perseguição na estrada está longe de terminar, e eu estou determinado a sobreviver, não importa o que aconteça. À medida que a noite avançava, o terror que me envolvia parecia crescer exponencialmente. Cada vez mais, eu me via mergulhado em um pesadelo sem fim, lutando para manter minha sanidade intacta diante das provações assustadoras que me aguardavam na estrada deserta. Enquanto eu dirigia, uma sensação de claustrofobia se instalava ao meu redor, como se as paredes invisíveis da escuridão estivessem se fechando sobre mim, sufocando-me lentamente. A ansiedade se misturava ao medo, formando uma névoa densa em minha mente, obscurecendo meu julgamento e me deixando vulnerável às forças sombrias que me cercavam. Cada vez que eu olhava pelo retrovisor, o veículo misterioso ainda estava lá, seguindo-me de perto como uma sombra sinistra. Seus faróis brilhavam como olhos famintos na escuridão, enchendo-me de uma sensação de terror indescritível. Eu sabia que precisava encontrar uma maneira de me libertar dessa prisão de medo antes que fosse tarde demais. Enquanto a noite se arrastava interminavelmente, eu me encontrava cada vez mais isolado, perdido em um labirinto de medo e desespero. Cada sombra parecia esconder uma nova ameaça, uma nova fonte de terror que me empurrava cada vez mais perto do abismo do desespero absoluto. Mas apesar de todas as provações que enfrentei, uma pequena centelha de esperança ainda ardia dentro de mim. Eu sabia que não podia desistir, que tinha que encontrar uma maneira de sobreviver, não importa o quão sombrio fosse o caminho à minha frente. E assim, enquanto a noite se transformava em dia e o sol começava a nascer no horizonte distante, eu continuei minha jornada pela estrada deserta, determinado a enfrentar o desconhecido com coragem e determinação. A perseguição na estrada ainda estava longe de terminar, mas eu estava determinado a sobreviver, não importa o que acontecesse. E assim a história da minha perseguição na estrada chega a um fim sombrio e perturbador, com o desconhecido ainda à espreita nas sombras, aguardando pacientemente sua próxima oportunidade de me atacar. O que o futuro reserva para mim, só o tempo dirá. Mas uma coisa é certa: a perseguição na estrada nunca será esquecida, uma cicatriz permanente em minha mente e alma. À medida que o sol se erguia no horizonte, lançando seus raios dourados sobre a paisagem deserta, uma sensação de alívio misturada com uma profunda sensação de inquietação se apoderou de mim. Enquanto o veículo misterioso finalmente desaparecia no horizonte, eu me sentia como se tivesse escapado por pouco de uma armadilha mortal. No entanto, a sensação de segurança era efêmera. Eu sabia que a perseguição na estrada tinha deixado cicatrizes profundas em minha mente e alma, cicatrizes que eu nunca poderia esquecer. Cada vez que eu fechava os olhos, eu me via de volta naquela estrada escura, lutando para sobreviver contra forças além da minha compreensão. À medida que eu continuava minha jornada, eu me encontrava constantemente olhando por cima do ombro, meio esperando ver os faróis sinistros do veículo misterioso aparecerem no horizonte mais uma vez. O medo se tornou meu companheiro constante, uma sombra escura que me seguia onde quer que eu fosse. Mesmo agora, enquanto escrevo estas palavras, eu ainda me pergunto o que realmente aconteceu naquela noite fatídica na estrada deserta. Quem ou o que estava dirigindo aquele veículo misterioso? E o mais importante, por que eles estavam me perseguindo com tanta ferocidade? Essas perguntas continuam a me assombrar, me lembrando que o terror daquela noite ainda não acabou. Enquanto eu continuo minha jornada pela estrada da vida, eu sei que a perseguição na estrada sempre estará lá. Uma lembrança sombria de que o mal pode se esconder nos lugares mais inesperados. E assim, enquanto o sol se põe no horizonte mais uma vez e a escuridão da noite começa a se espalhar sobre a paisagem deserta, eu me preparo para enfrentar os horrores que aguardam nas sombras, porque no final das contas, eu sei que a verdadeira batalha ainda está por vir, e eu estarei pronto para enfrentá-la, não importa o quão sombrio seja o caminho à minha frente. Enquanto eu continuava minha jornada pela estrada, eu me encontrava constantemente olhando por cima do ombro, meio esperando ver os faróis sinistros do veículo misterioso aparecerem no horizonte mais uma vez. O medo se tornou meu companheiro constante, uma sombra escura que me seguia onde quer que eu fosse. Mesmo agora, enquanto escrevo estas palavras, eu ainda me pergunto o que realmente aconteceu naquela noite fatídica na estrada deserta. Quem ou o que estava dirigindo aquele veículo misterioso? E o mais importante, por que eles estavam me perseguindo com tanta ferocidade?
Essas perguntas continuam a me assombrar, me lembrando que o terror daquela noite ainda não acabou. Enquanto eu continuo minha jornada pela estrada da vida, eu sei que a perseguição na estrada sempre estará lá. Uma lembrança sombria de que o mal pode se esconder nos lugares mais inesperados. E assim, enquanto o sol se põe no horizonte mais uma vez e a escuridão da noite começa a se espalhar sobre a paisagem deserta, eu me preparo para enfrentar os horrores que aguardam nas sombras. Porque no final das contas, eu sei que a verdadeira batalha ainda está por vir e eu estarei pronto para enfrentá-la. Não importa o quão sombrio seja o caminho à minha frente. Enquanto continuo minha jornada pela estrada, uma sensação de paranoia persiste, como se a sombra da perseguição ainda estivesse ao meu redor, esperando para me engolir novamente na escuridão. Cada vez que vejo um par de faróis brilhando ao longe, meu coração acelera e meus dedos se apertam no volante, preparados para qualquer coisa que possa surgir. Apesar de todo o terror que vivi, uma parte de mim se recusa a acreditar que o que aconteceu foi real. É difícil aceitar que algo tão assustador e sobrenatural possa existir no mundo em que vivemos. Mas ao mesmo tempo, sei que não posso ignorar a verdade que testemunhei com meus próprios olhos. À medida que avanço pela estrada, começo a perceber que a perseguição naquela noite pode ter sido apenas o começo de algo muito maior e mais sinistro. O que quer que estivesse me seguindo naquela estrada deserta, tenho certeza de que ainda está lá fora, esperando por sua próxima oportunidade de me atacar. E assim, enquanto a estrada se estende diante de mim, eu me preparo para enfrentar os horrores que estão por vir. Porque mesmo que a perseguição na estrada tenha terminado, sei que o mal ainda está lá fora, espreitando nas sombras e aguardando pacientemente sua próxima vítima. Enquanto escrevo estas palavras, sei que minha jornada está longe de terminar. A perseguição na estrada pode ter chegado ao fim, mas a batalha contra o desconhecido está apenas começando. E eu estarei pronto, armado com coragem e determinação, para enfrentar o que quer que venha em meu caminho. Porque no final das contas, sei que a verdadeira força reside dentro de mim, e é isso que me manterá firme diante do terror que aguarda nas sombras. Na vastidão das estradas desertas, histórias sombrias espreitam nas sombras da noite. Entre os caminhoneiros, há uma lenda que ecoa pelos postos de gasolina abandonados e vielas esquecidas. A lenda da carga amaldiçoada. Esta é uma história de terror e mistério, uma jornada pela escuridão da alma humana e além. A estrada se estendia à minha frente como uma serpente sinuosa, cortando a paisagem árida e desolada. Eu era apenas mais um caminhoneiro solitário, navegando pelas estradas escuras da noite em busca de meu destino. Mas esta noite seria diferente. Esta noite, eu transportaria a carga amaldiçoada. Desde o momento em que aceitei o trabalho, um pressentimento sombrio me assombrava. Eu sabia que a carga não era comum, que estava ligada a eventos sobrenaturais e mistérios obscuros, mas a promessa de uma recompensa generosa e a necessidade desesperada de dinheiro me levaram a aceitar o desafio, ignorando os avisos silenciosos que ecoavam em minha mente. Ao entrar na estrada escura, senti uma sensação de inquietação se apoderar de mim. O ar estava carregado com uma energia estranha, como se o próprio mundo estivesse ciente do perigo iminente que eu transportava em minha carga. Mas eu me recusei a recuar, determinado a cumprir minha missão, não importasse o custo. Conforme a noite avançava e os quilômetros se desenrolavam diante de mim, eu me vi envolto em uma aura de medo e suspeita. Cada sombria sombra na estrada, cada farol distante se aproximando, parecia carregar consigo o eco de uma presença maligna, como se o próprio universo estivesse conspirando para me deter. Enquanto eu continuava minha jornada solitária pela estrada deserta, os eventos estranhos começaram a se desenrolar ao meu redor. Avistei figuras espectrais dançando nas sombras à beira da estrada, seus olhos brilhando com uma luz sobrenatural. O ar ao meu redor estava impregnado com um cheiro acre de enxofre e podridão, como se o próprio inferno estivesse se abrindo para me receber. Apesar do terror que me assombrava, eu continuei avançando, impulsionado pela necessidade de entregar minha carga e escapar do pesadelo que se desenrolava ao meu redor. Mas a cada momento que passava, o peso da carga amaldiçoada parecia se tornar mais opressivo.
como se estivesse sugando minha própria alma para as profundezas do abismo. E então, no momento mais sombrio da noite, quando as estrelas se esconderam atrás das nuvens e a escuridão se fechou ao meu redor, eu me deparei com o verdadeiro terror que me aguardava. Uma presença sinistra emergiu das sombras, seu corpo envolto em uma névoa negra de desespero e desesperança. Eu sabia que era o intruso, a força sobrenatural que assombrava minha jornada e ameaçava minha própria existência. Com o coração batendo forte no peito, eu me preparei para enfrentar o intruso de frente, determinado a proteger minha carga e escapar do terror que me cercava. Mas mesmo enquanto eu lutava, uma sensação de desespero começou a se insinuar em minha mente. Uma compreensão sombria de que esta batalha não podia ser vencida com armas mortais ou força bruta. E assim, enquanto a noite avançava e os eventos se desdobravam ao meu redor, eu me vi envolto em uma batalha épica entre o bem e o mal. Uma luta pela minha própria alma e pela segurança da humanidade. Pois eu sabia que no final das contas, a carga amaldiçoada não era apenas uma mercadoria valiosa. Era uma ameaça à própria existência, um portal para os horrores além da compreensão humana. Enquanto o sol começava a surgir no horizonte distante, dissipando as sombras da noite e trazendo uma nova luz para o mundo, eu me vi diante de uma escolha impossível. Continuar minha jornada com a carga amaldiçoada, arriscando a vida e a sanidade em nome da riqueza e do poder, ou abandonar meu fardo e enfrentar as consequências de minhas ações. E assim, enquanto a estrada se estendia diante de mim, com infinitas possibilidades e horizontes desconhecidos, eu fiz minha escolha. Abandonei a carga amaldiçoada e parti em busca de uma nova vida, determinado a deixar para trás os horrores do passado e abraçar um futuro incerto, mas livre do peso do terror que me consumia. Mas mesmo enquanto eu deixava para trás a estrada escura e os mistérios que ela continha, uma parte de mim sabia que esta não seria a última vez que eu enfrentaria os horrores do desconhecido. Pois no final das contas, a carga amaldiçoada não era apenas uma história de terror. Era um aviso sombrio, um lembrete de que o mal existe em todas as formas e está sempre à espreita nas sombras da noite. E eu sabia que, enquanto vivesse, a jornada pela estrada escura continuaria, cheia de perigos e mistérios que eu mal podia imaginar. À medida que me afastava da estrada escura e sinistra, senti um peso se levantar de meus ombros, como se um fardo invisível tivesse sido retirado de mim. No entanto, mesmo com a sensação de alívio, uma aura de inquietação continuava a me perseguir, como se os eventos da noite anterior ainda estivessem frescos em minha mente, clamando por uma resolução que eu não podia oferecer. Enquanto dirigia pela estrada iluminada pelo sol da manhã, minha mente vagava pelos eventos perturbadores que haviam ocorrido durante a noite. O que era a carga amaldiçoada? De onde vinha seu poder sinistro? E, acima de tudo, o que aconteceria agora que eu havia abandonado meu encargo e enfrentado as consequências de minhas escolhas? A resposta, como a estrada à minha frente, permanecia obscura e incerta. Mas uma coisa era clara: eu não podia voltar atrás. O passado estava para trás e o futuro se estendia diante de mim como uma página em branco, esperando para ser escrita com minhas próprias mãos. Enquanto dirigia em direção ao horizonte distante, sabia que minha jornada estava longe de terminar. Os terrores que encontrei naquela noite eram apenas o começo de uma jornada muito maior. Uma jornada que me levaria a lugares desconhecidos e perigos inimagináveis. Mas, apesar dos perigos que me aguardavam, eu estava determinado a seguir em frente. Pois, no final das contas, eu era um caminhoneiro destemido, pronto para enfrentar qualquer desafio que o destino me reservasse. E assim, enquanto a estrada se estendia diante de mim, com infinitas possibilidades e horizontes desconhecidos, eu continuei minha jornada, sabendo que o futuro estava repleto de perigos e aventuras que eu mal podia imaginar. Mas mesmo enquanto enfrentava o desconhecido, uma coisa era certa: eu não estava sozinho. Pois onde quer que a estrada me levasse, eu levaria comigo as lições aprendidas naquela noite de terror, lembrando-me sempre das palavras de advertência que ecoavam em minha mente. Cuidado com a estrada escura e os mistérios que ela esconde, pois o mal está sempre à espreita nas sombras da noite, pronto para desafiar até mesmo os mais corajosos dos corações. E enquanto eu vivesse, a jornada pela estrada escura continuaria, cheia de perigos e mistérios que eu mal podia imaginar. À medida que a estrada se estendia diante de mim,
Envolta pela luz brilhante do sol, uma sensação de liberdade e renovação começou a crescer em meu peito. Eu estava deixando para trás os terrores da noite passada, mas sabia que nunca os esqueceria completamente. Eles se tornariam parte de mim, uma lembrança constante de que o mal pode se esconder em lugares inesperados, pronto para nos desafiar quando menos esperamos. Enquanto avançava pela estrada, pensamentos sobre o que poderia ter sido a carga amaldiçoada continuavam a ecoar em minha mente. Seria apenas uma mercadoria comum, amaldiçoada pelo toque de forças sombrias? Ou havia algo mais sinistro por trás de sua natureza enigmática? Essas perguntas permaneceriam sem resposta, pelo menos por enquanto. Eu sabia que a jornada pela estrada nunca seria fácil, especialmente após os eventos daquela noite. Mas também sabia que era minha natureza como caminhoneiro enfrentar os desafios de cabeça erguida, com coragem e determinação. A estrada podia ser escura e cheia de perigos, mas eu estava determinado a enfrentá-la com firmeza e resolução. Enquanto o sol continuava a subir no céu, iluminando a paisagem ao meu redor com uma luz dourada, eu senti uma sensação de esperança e renovação se apoderar de mim. A noite havia sido longa e cheia de terrores, mas agora, com o novo dia surgindo diante de mim, eu sabia que tinha a chance de recomeçar e deixar os horrores do passado para trás. E assim, enquanto a estrada continuava a se desenrolar diante de mim, eu me permiti sonhar com um futuro melhor, um futuro livre dos terrores da noite passada. Eu não sabia o que o destino me reservava, mas estava determinado a enfrentar qualquer desafio com coragem e determinação, sabendo que eu tinha o poder de moldar meu próprio destino. Enquanto dirigia pela estrada, com os ventos da liberdade soprando em meu rosto, eu soube que a jornada estava apenas começando. A estrada estava cheia de possibilidades e aventuras, e eu estava pronto para enfrentá-las com bravura e determinação. Pois, no final das contas, eu era um caminhoneiro destemido, pronto para enfrentar qualquer desafio que o destino me reservasse, sabendo que, enquanto eu vivesse, a jornada pela estrada escura continuaria, cheia de perigos e mistérios que eu mal podia imaginar. À medida que avançava pela estrada, minha mente se perdia em pensamentos sobre o que o futuro poderia reservar. Apesar de ter deixado para trás a carga amaldiçoada e os terrores da noite passada, eu sabia que a estrada ainda guardava muitos segredos e desafios desconhecidos. Enquanto dirigia, passei por postos de gasolina, cidades adormecidas e paisagens deslumbrantes. Cada curva da estrada parecia trazer consigo uma nova oportunidade, uma nova aventura à espera de ser descoberta. Mas também havia uma sensação de inquietação, uma sombra pairando sobre mim, lembrando-me dos perigos que espreitavam nas sombras da noite. No entanto, eu estava determinado a não deixar o medo me dominar. Eu era um caminhoneiro destemido, pronto para enfrentar qualquer desafio que o destino me reservasse. E enquanto a estrada se estendia diante de mim, com infinitas possibilidades e horizontes desconhecidos, eu me via abraçando o futuro com coragem e determinação. Enquanto dirigia, meus pensamentos se voltavam para os eventos da noite passada. Eu ainda não tinha todas as respostas, mas sabia que tinha enfrentado o mal de frente e saído mais forte por causa disso. A experiência me ensinara que a coragem não é a ausência de medo, mas a capacidade de agir apesar dele. E assim, enquanto avançava pela estrada, eu me via olhando para o futuro com otimismo e determinação. Eu sabia que a estrada à frente estaria cheia de desafios e perigos, mas também de oportunidades e aventuras. E eu estava pronto para enfrentá-la de frente, sabendo que, enquanto eu vivesse, a jornada pela estrada escura continuaria, cheia de possibilidades e mistérios que eu mal podia imaginar. Enquanto o sol se punha no horizonte distante, lançando uma luz dourada sobre a paisagem ao meu redor, eu soube que minha jornada estava apenas começando. E eu estava determinado a enfrentá-la com coragem, determinação e a convicção de que, no final das contas, o bem sempre prevalece sobre o mal. E enquanto eu dirigia pela estrada escura, eu sabia que o futuro estava cheio de promessas e possibilidades, esperando para serem descobertas por aqueles corajosos o suficiente para enfrentar o desconhecido. À medida que a noite caía sobre a estrada, uma sensação de calma e serenidade se apoderava de mim. Apesar dos terrores que enfrentei e dos desafios que ainda estavam por vir, eu sabia que estava no controle do meu destino. E enquanto dirigia pela estrada escura, guiado apenas pela luz das estrelas e dos faróis, senti uma determinação renovada pulsando em minhas veias. Enquanto avançava pela estrada,
Minha mente se voltava para o passado e para o que havia aprendido com os eventos da noite anterior. Eu sabia que a estrada da vida era cheia de reviravoltas imprevisíveis e que o futuro era incerto. Mas também sabia que, com coragem e determinação, eu podia enfrentar qualquer desafio que o destino me reservasse. Enquanto dirigia, minha mente se perdia em pensamentos sobre o que o amanhã poderia trazer. Havia muitas perguntas sem resposta, muitos mistérios ainda não resolvidos. Mas eu sabia que, enquanto estivesse na estrada, nunca estaria sozinho. E com isso em mente, eu continuei minha jornada, pronto para enfrentar o desconhecido com bravura e determinação. Enquanto a estrada se estendia diante de mim, com infinitas possibilidades e horizontes desconhecidos, eu me via abraçando o futuro com otimismo e esperança. Pois no final das contas, eu era um caminhoneiro destemido, pronto para enfrentar qualquer desafio que o destino me reservasse. E enquanto dirigia pela estrada escura, eu sabia que o amanhã estava cheio de promessas e possibilidades, esperando para serem descobertas por aqueles corajosos o suficiente para enfrentar o desconhecido. E assim, com o coração cheio de determinação e os olhos fixos no horizonte, eu continuei minha jornada pela estrada escura, pronto para enfrentar o que quer que o destino me reservasse. Pois no final das contas, era isso que significava ser um caminhoneiro. Estar sempre pronto para enfrentar o desconhecido, não importa quão sombrio possa parecer. E enquanto eu dirigia pela estrada escura, sabia que o futuro estava repleto de possibilidades e aventuras, esperando para serem descobertas por aqueles corajosos o suficiente para seguir em frente.